mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Bom ter a sua companhia hoje aqui na nossa Boas Novas. Eu sou Márcia Costa e no programa de hoje, nessa quinta-feira, o nosso tema é vida profissional. Nós vamos conversar sobre os trabalhos temporários. Nessa época do ano, eles estão aí em pleno vapor e vigor. E como são importantes, como são definidos como boas oportunidades. É sobre isso que nós vamos papear hoje aqui com o Ricardo Veríssimo e Luciana Lengruber. Obrigado por vocês estarem aqui. Ricardo, é interessante que o trabalho temporário seja visto como também uma grande oportunidade, não é isso? Tanto para o empreendedor como para quem entra por essa porta. Sim, abre muita vaga de emprego para as pessoas. E às vezes a oportunidade de ficar de vez no emprego. Uhum. E também é para as empresas uma grande oportunidade de aproveitar para fazer seleção para o próximo ano. Isso é importante. Em vez de gastar durante o ano com seleção, já aproveita essa época e fica com os melhores. Ficando com os melhores. Luciana, tem muita gente que começa entra por essa porta no trabalho temporário e acaba se descobrindo, né? Acaba se vendo assim, poxa, eu não sabia que eu tinha afinidade com essa área. Então, também, para a pessoa, é um bom momento, né? Ah, com certeza, porque geralmente as pessoas entram para poder... passageiro, né? Uhum. Vou ganhar meu dinheirinho para comprar as coisas, sim, do Natal. Sim. E aí vai descobrindo que a venda é uma arte, né? Uma delícia. Eu me descobri assim. Foi! Legal! Chegando, eu vou ficar só um tempinho, um mês e tô até... Eu tinha 16 anos e estou até hoje, com 27. A coisa boa, né? Então, assim, é legal a gente pensar que uma oportunidade acontece e você pode aproveitar essa oportunidade e se descobrir. E descobrir o quanto de potencial que você tem. E é exatamente sobre esse assunto que a gente quer papear hoje aqui com você. Então, fica pertinho, fica em contato, porque vai ser muito legal o nosso programa de hoje. Agora é o seguinte, a gente também tem um momento bacana de oração, né? Você sabe que essa semana a gente tem, desde segunda-feira a gente tem caminhado sobre uma base, um fundamento, que é Ele nos deu vida. A gente essa semana está caminhando debaixo dessa verdade. Ele nos deu vida. A vida que Deus nos deu, ela é muito, muito, muito importante que seja vista. Não pelos outros apenas em nós. Essa vida, ela é importante que a gente perceba o potencial dela em nós. Porque isso não é tão complicado assim. A gente que complica a religiosidade, é que monta um esquema para isso, monta uma caixa para isso, um formato para isso. Essa coisa da vida de Deus entra num rigor de uma religiosidade que aí se confunde com roupas, se confunde com hábitos e costumes. Enfim, nós estamos falando aqui da grande possibilidade de você viver muito bem. Nós estamos falando aqui de uma vida que é uma vida plena, que é uma vida real, que é uma vida de alegria, de equilíbrio, de paz, de serenidade. E que essa vida, ela é a vida de Deus, que quando você acredita em Jesus como seu Salvador e recebe Ele como seu Salvador, você tem essa vida em você. Você recebe esse direito de ser filho e você é nascido de Deus. Essa vida é uma vida de bênção, é uma vida de esclarecimento, é uma vida que você vai andar sempre de glória em glória. O que quer dizer isso? Sempre de uma coisa boa para outra coisa melhor. De uma coisa melhor para algo excelente. Essa é a vida de Deus. No potencial da vida de Deus em nós, existe muito amor de Deus que Ele coloca dentro de nós. Nesse potencial há muito perdão,
há muita generosidade, há muita coerência, há muito equilíbrio. Todos esses componentes estão inseridos nessa vida de Deus que há em você. Então você perdoa, não porque você sente, você perdoa porque você crê que esse potencial existe em você, e você pode perdoar porque todas as coisas você pode naquele que te fortalece. Então você ama porque você sabe que você pode fazer isso por fé, porque existe potencial dessa vida de Deus dentro de você. Você anda em esclarecimento, não em dúvida, porque o potencial da vida de Deus está em você. Nossa, há tanto que saber sobre esse potencial dessa vida que nós temos nele. Nele nós temos vida. Por que que você não pensa a partir de agora em tentar descobrir desse potencial que existe dentro de você, que é a vida de Deus? Para te ajudar nessa caminhada, a gente essa semana tem orado textos bíblicos que nos ajudam a descobrir todo esse potencial. Olha só, Pedro, uma vez, viu em Jesus palavras de direção, palavras de vida, palavras de conselho, de discernimento. Então ele disse para Jesus o que você está vendo aí no seu vídeo. Veja, ele disse para Jesus assim: Senhor, isso está em João, no capítulo 6, o versículo 68, ele disse para Jesus assim: Senhor, para onde nós iremos? Para que ficar correndo por aí atrás de nada? Só tu tens palavras de vida eterna. Pai, no nome de Jesus, nós queremos, exatamente como Pedro, também dizer para o Senhor: tu tens tudo o que a gente precisa. As tuas palavras nós temos recebido, e elas são vida para a gente. Elas são ânimo para o nosso estado. Elas são direção. Elas são conselho. Elas são verdade. As tuas palavras são cura, ânimo, vigor. E muitas vezes a gente anda batendo na porta de um, batendo na porta de outro, querendo ouvir o que um tem a dizer, o que o outro tem a dizer, e a gente entra numa rota de confusão porque ouve tanta gente e deixa de te ouvir. Então hoje a gente quer sossegar o nosso coração e se concentrar nas tuas palavras, que, como Pedro disse, só tu tens palavras de vida eterna, palavras certas, palavras que nos fazem pessoas mais atentas, mais perceptivas, mais objetivas, pessoas que nós precisamos ser, pessoas que têm amor, perdão, que têm disposição para aprender. Só tu tens tudo isso nas tuas palavras. Tu é que nos fazes assim. Tu é que nos faz esse tipo de gente, essa gente muito melhor. Pai, ajude-nos para que hoje a gente pare de se distrair com aquilo que está fazendo a gente se perder. E a partir de agora a gente se concentre nas tuas palavras. Eu tenho certeza que essa calma, que essa direção já está mudando o estado da minha amiga de um estado de intranquilidade para paz. E eu te agradeço, porque nós vamos te seguir em todo o tempo. Amém. Se você acreditar, você vive. Porque sem fé em Deus, é impossível a gente agradar a Ele. Deus, Ele não fica esperando da gente desempenho, esforço. Ele fica esperando da gente a nossa fé. Então, se você acredita, você está agradando Ele. Então, acredita naquilo que de bom Ele tem para você. Ele tem vida para você. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, a gente volta. Já, já. Você está assistindo Espaço Feminino. Reveja este e outros programas em boasnovas.tv. Chamo Marco Pogos, sou psicólogo. O uso do crack tem
saudáveis. E o entendimento que hoje eu tenho é de que é possível acreditar, de que há possibilidades. Vencer o crack é a soma de diversas vitórias. Por isso, o programa Crack é Possível Vencer. Investe na capacitação de profissionais de assistência social, saúde, educação e segurança, entre outros. Trabalhar em rede é muito bom. Ligue 132 e saiba mais. Governo Federal. Milhares de crianças são atendidas diariamente pelo PEP, um programa socioeducativo promovido por Missões Mundiais em parceria com a ABA, Associação Brasileira de Incentivo e Apoio ao Homem, e com igrejas evangélicas em comunidades carentes em diversas partes do mundo. Queremos convidar você para, neste Natal, dar um presente especial para esses pequeninos. Doe esperança! Para saber mais, acesse o site www.doesperança.org.br e participe. Doe esperança neste Natal. Não fique de fora do que Deus está fazendo no mundo. O que você faz com um real? Compraria uma água. Tá muito quente. Agora um tubinho de linha. Ah, não sei. Um real é tão pouco, né? Compraria de balas. Com um real por dia, podemos alcançar todo o Brasil. O Espaço Feminino hoje, quinta-feira, no tema Vida Profissional, a pauta Trabalhos Temporários. Nós vamos papear com Ricardo Veríssimo e Luciana Lengruber. Gente, é muito legal ter a companhia de vocês aqui no programa hoje. E Luciana, nós flamenguistas hoje vamos ter que conversar com o Ricardo Veríssimo, que é vascaíno. Vamos ter paciência, entendeu? Tá vendo onde você tá metido, né, Ricardo? Tem nem como defender, são duas contra um. É, pra descontrair, esse nosso espaço feminino é assim mesmo, é bem descontraído, porque hoje eu ganhei um presente maravilhoso da minha amiga Brunélia Brum. Brunélia, não mostra ainda meu presente, não, mas... Olha, fiz aniversário em novembro e ainda continuo ganhando presente, né? Brunella, só você acertou na mosca. Ah, mas eu já sabia que você ia fazer essa festa. Mas deixa estar que já eu vou mostrar para vocês o que eu ganhei. Que o nosso convidado Ricardo Veríssimo, sabe, ele não apoiou muito, não. Mas tudo bem, ficou muito alegre, não. Deixei até lá. Mas tudo bem. Agora é o seguinte... Brunelli, o que você vai trazer hoje pra gente, hoje aqui no espaço? Hoje vai ser uma sugestão de lembrança. Uhum. É a caneta pro Natal. É, porque tem tanto de eventos por aí nesse mês, né? Isso, e o que acontece? Às vezes você trabalha num determinado lugar que quer presentear todo mundo e não tem grana. Uhum. Então é uma opção barata e rápida e prática de fazer. Até pra quem tem um negócio e quer presentear o cliente, né? Isso, é um brinde muito bacana. Porque às vezes num orçamento fica meio que limitado. E quem é que não usa uma caneta? Exatamente. Obrigada por vir, querida. Obrigada. Mais uma vez, dando aí show de competência. Bom, no nosso assunto hoje, trabalhos temporários, você pode estar aí bem pertinho para poder estar trocando uma ideia com a gente. Ricardo Veríssimo, presidente da empresa R Veríssimo Suporte e Tecnologia, membro do Conselho de Jovens Empresários da FIRJAN, atua em auditoria, consultoria empresarial, é palestrante, colunista, articulista. Uau, Ricardo! E dá tempo para tudo, Ricardo? E aí tem um livro também, não é? Que dá agora está entrando numa nova edição, não é isso? Janeiro, fevereiro, segunda edição. Já está esgotando a primeira. Grande bênção, que bom mesmo. E Luciana Lengruber, que é gerente comercial. Agradeço a Valéria, querida, por nos ajudar hoje, mandando você para cumprir esse papel. Que bom. Que eu tenho certeza que vai ser muito bom. Gente, olha só, o trabalho temporário, ele é um trabalho de... Eu chamo de um momento de oportunidade, não é isso? Uhum. Agora, Luciana, você disse para gente no primeiro bloco que você
é uma experiência desse trabalho, né? Você tem uma experiência nesse trabalho. É, eu comecei exatamente como vendedora. E aí eu me encantei por aquilo, fui para uma feira, não era nem Natal, mas era essas feiras tipo, que fazem temporárias, de liquidação. Falei, ah, vou para ganhar um dinheiro extra. E fui, e aí cheguei na loja, comecei a fazer, e toda hora fazendo, e as meninas descansadas, eu no pique, amando aquilo ali. E aí a gerente na loja falou assim, Lu, você quer ir para a loja? Eu falei, quero, agora. Eu fui, e tô nessa, vai fazer 10 anos, já fez 10 anos que eu tô... no comércio, e hoje eu tô como gerente comercial. Passei por gerente, supervisão, e aí teve aquela escadinha. E aí hoje eu gerencio algumas lojas, 88. Agora, tu já viu, Ricardo, que coisa boa, né? Quer dizer, de uma, de uma atividade que seria, né? Entrou naquela ideia de, deixa eu só aqui fazer uma composição da minha renda. Mas isso se transformou num desejo de trabalho... Até hoje. Já tinha um talento, ela já devia ter um talento nato para vendas, alguém percebeu isso e, uau, segurou ela lá. É como você estava falando. Está 10 anos com sucesso nesse mercado. E é como você está falando, né? São nesses momentos que você percebe boas contratações. Sim, eu estava falando antes, tem empresas que gastam muito dinheiro com seleção e recrutamento durante um ano, quando poderia planejar um pouquinho melhor e fazer isso, aproveitar o final do ano. Porque você bota 10 vendedores e no final você vai precisar de 3, 4. Mas você fica com os 4 melhores. Aproveita, até porque avaliar uma pessoa trabalhando na rotina normal da loja é uma coisa. Na loja bombando, lotada, em pique, você vê quem aguenta e quem não aguenta o rojão. E aí é uma boa época para selecionar boas pessoas. E nessa de, você mesma colocou, né? Tu viu o pessoal sem, meio que sem pique e tal, e você ali. Cansa. Cansa muito, assim. As pessoas, primeiro porque as pessoas estão paradas um determinado tempo. E aí falam, ah, agora eu vou trabalhar, vou entrar. E acha que vai. E já tem aqueles que já estão há mais tempo, que já tem uma história, que já tem uma clientela. Então você meio que tem que estar ali junto, tentando acompanhar, e é difícil. Então as extras estavam cansadas, e eu lá, não tô cansada, eu quero. E aí eu continuei ficando e amei. Quando você, agora, com toda a experiência e bagagem profissional que você tem, quando você recebe as pessoas para esse tipo de atividade, você imediatamente já consegue identificar, assim, com algum tempinho, tipo uma semana ou alguns dias, ou no primeiro momento logo, quem vai encaixar bem e quem não, né? Tem algumas que você vê que é no primeiro momento, são animadas, falam, aí já chegam, querem atender, querem aprender. Mas tem outras que são muito quietinhas, que precisam de uma semana para chegar, é tudo perfil de cada um, né? Tem umas que a gente identifica na hora, mas tem outras que em uma semana você consegue ver que também tem um potencial, que dá para acreditar, dá para apostar. Tem as quietinhas, que vão devagarzinho. Você nem ouve a voz, quando você vê a primeira do ranking, você fala, como pode? Essa que ninguém tá ouvindo a voz é que mais vende. Mas tem essas também que... É aquela coisa, nesse momento do trabalho temporário, é um desafio até para a própria pessoa mesmo, né? Que pode, de repente, vir, como a gente falou, com um objetivo e mudar no meio do caminho. É, pode gostar, como aconteceu com ela. Mas também, nem todo vendedor tem esse perfil comunicativo. Geralmente ele é muito comunicativo, mas tem excelentes vendedores que não são tão comunicativos. Por isso, tem gente que diz que vendedor é nato. Não existe vendedor nato, é treinamento. Você tem mais aptidão ou menos aptidão, mas tem treinamento, existem técnicas de vendas, técnicas de abordagem. E a gente, ela que está no comércio mais tempo, porque eu sabe muito mais do que eu sobre isso. Você tem muito erro de atendimento, de abordagem. Você mata a venda na primeira abordagem. Eu posso ajudar, o senhor deseja mais alguma coisa. São palavras que você nem sempre deve usar, não é uma abordagem legal. Então, por exemplo, eu tenho visto muito o que aconteceu com bom dia, boa tarde, boa noite nas lojas. Morreu, as pessoas, você chega, a pessoa não dá bom dia, não dá boa tarde. E é uma das melhores abordagens que tem. Você já começa com bom dia, dificilmente vai ter uma resposta. E o trabalho temporário, às vezes a pessoa chega e não conhece nada de técnica de vendas. E joga ali na arena, aquele tumulto de final de ano, a loja lotada, às vezes poucos vendedores para atender. E uns se destacam, outros não. Geralmente, os que se destacam são os que colam em quem já tem mais experiência
E, opa, esse aqui é o melhor da loja, vou ver como é que ele faz e vai aprendendo e depois se aperfeiçoa a loja. Já que o Ricardo pontuou a respeito dessa dinâmica de final de ano, que é praticamente uma arena, né? Todo mundo ali, aquela confusão. Nessa confusão, que para alguns pode ser uma desordem ordenada, dependendo do olhar clínico que se tenha, né? Do olhar apurado, profissional. Mas, então é possível ali... Nessa desordem ordenada, é possível ali você já tentar identificar aqueles que valem a pena investir ou não, né? Sim, vale. Dá para identificar e, além disso, vale a pena também, porque tem pessoas que já estão um ano na loja, ou às vezes mais, mas que já estão cansadas, não querem aquilo, entraram só para pagar a faculdade. Porque tem gente que hoje vê o comércio realmente só para isso. Eu vou pagar a faculdade, depois eu vou sair, vou entrar na minha área. Então, essas pessoas chegam uma hora que acaba, né? Esgotou. Então, esse é o momento da gente estar trocando, né, esses funcionários que já esgotaram seu tempo para os novos. Então, a gente tem que estar com o olho, assim, totalmente apurado, sabe? Levar em consideração o cansaço do Natal, os shoppings todos prolongam seus horários, as ruas, a gente abre domingo, que normalmente se abre até sábado. Então, assim, tem que ter essa avaliação, esse olhar clínico, estar com o coração aberto para falar, não, ela está cansada também, ela vai conseguir. A gente tem que ter todo esse... Não só olhar para o ranking, ah, esse é o melhor vendedor, então é ele. Tem que olhar para todo o roteiro daquela pessoa, aquele histórico. O olhar para a meta cumprida, né? É aquela coisa que o Ricardo coloca. Onde é que estão o bom dia, o boa tarde, o boa noite? Ok, o olhar ficou só focado na meta a alcançar e o resto foi tudo esquecido? Foi totalmente muitas esquecido? Muitas vezes sim. As grandes lojas já entenderam que tem que ter treinamento. Que a margem de venda aumenta muito quando você treina os funcionários. Com certeza. Ela que está numa rede grande, ela com certeza sabe disso. Mas tem, infelizmente, tem gente que não entendeu ainda. A gente estava falando que de família de português, o português da padaria saber fazer isso. Bom dia, boa tarde, boa noite. O que, que o cliente gostava. E eu não sei o que está acontecendo, que você está morrendo. O índice de mau atendimento está muito alto. Então, acho que vale uma dica aí para quem quer entrar nesse mercado agora para as... para as épocas de finais de ano e se firmar com um emprego, ficar contratado, entender como que é um atendimento. Então, fala mais sobre isso, porque é exatamente agora que eu queria que você entrasse com essas orientações, começasse a traçar aí para a gente algumas orientações. A Luciana também pode trazer essas orientações, porque o pessoal de casa com certeza quer saber. E aí, quais são as orientações para o primeiro passo? Vamos lá, que essa amiga de casa, hipoteticamente, ela queira entrar nesse ramo através dessa porta aí do trabalho temporário. Quais são as orientações? Primeiro, mais importante, educação. Está sempre motivado, tem que estar feliz, tem que estar alegre, tem que estar sorrindo, o cliente tem que ser bem recebido. Bom dia, boa tarde, boa noite, é a melhor forma de você iniciar uma conversa. E você só consegue vender quando a pessoa sente que está comprando e não você vendendo. Ninguém gosta de que você venda, gosta de comprar. E aí você gera um relacionamento. Então, por exemplo, a pessoa chega na loja, o vendedor vem, posso ajudar? Deu uma oportunidade do cliente dizer não. É horrível quando você já dá uma oportunidade de receber um não. Então não é um posso ajudar, é um bom dia. A pessoa vai responder, você vai dizer, meu nome é fulana, qual o seu nome? Você inicia uma conversa, é uma conversa. Então, educação... E saber pontuar, saber chegar, atender. A gente vê muito em loja, grupinho de vendedor. Você chega na loja, o grupinho de vendedor está conversando. O cliente pisou na loja, tem que vir o vendedor atender. E de preferência com um belo no sorriso no rosto, mostrando que está satisfeito que o cliente está entrando na loja. Então, são esses detalhes. Quem vai chegar nesse mercado agora, do comércio, tem que entender que esse é o principal. Educação e bom atendimento. Isso. Eu vejo também, eu vou me meter, né? Embora seja administradora, assim como vocês, mas olha só, essa coisa do conhecer o produto que eu vou lhe dar, né? Porque isso vai gerar agilidade, porque eu vou estar conhecendo o estoque, né? Eu vou estar tendo aquela visão do estoque para poder... Porque quem chega numa loja num período como esse de festa, tempo... Para ir para, né? É muito importante. Quero ir para lá, para cá e tal. Então, se eu vou pegar um produto, eu quero um número e demoro lá dentro. Exatamente. Tem que conhecer para ter que ter agilidade. Gerente, de uma certa forma, assim, ele é o cabeça, assim, de tudo, né? Porque quando você tem um bom gerente, ele sinaliza um estoque todo. Então, assim, você chega no estoque, você sabe onde fica as coisas. Então, o vendedor extra, até ele gravar
Sim. Eu tenho lojas hoje com 7 mil pares. Então, assim, até para ele gravar onde fica, tem até 20 mil pares dentro de um estoque, porque é grande. Sim, sapato. Então, assim, o gerente ele tem que ter essa sagacidade de falar, não, eu vou botar toda a direção do meu estoque para o vendedor. E falando do que o Ricardo estava falando, quando, assim, eu acho que o principal para venda são perguntas abertas. Você dá o direito da resposta, né? Então, para quê? Para quem? Como? O quê? Sabe? Você quer comprar um presente para quem? Como é que ela é? Sabe? Você não ficar fechando, tipo, posso te ajudar? Foi o que ele falou. Não. Uhum. Então, você já limita. Então, a gente tem que dar, explicar para o vendedor, né, que quanto mais informação ele tiver do cliente, mais ele vai conseguir chegar. E muito cuidado, nessa aproximação também com adjetivos, né? Uhum. Fofa, querida, horrível. Querida, horrível. Meu bem, né? Meu amor. Exatamente. Muita calma nessa hora. Nome sempre. É. A não ser que... ontem eu estava até conversando assim, com a supervisão, aí elas falaram assim, se o cliente entra, qual é o seu nome? Senhor Ricardo. Você não pode chamar Ricardo? Ele está dizendo, o nome dele é Senhor Ricardo. Uh-huh. Então chame-o como Senhor Ricardo. Uh-huh. Qual é o seu nome? Marcinha. Oi, Marcinha, eu vou te chamar de Marcia. Você já está me dando intimidade. Uh-huh. Então o vendedor ele tem que ter essa noção. Chamar como a pessoa mesma está se dando nome, não ficar fofa, querida. É. Meu bem, o que você quer? Sabe, a gente tem que... Principalmente se vai atender homem, né? É. Aí, de repente, aparece a esposa. Ô, Mari. Não dá. Aí o filme queimou. Aí... É porque a venda tá no detalhe, né? Você tem que pescar os detalhes da venda. Você falou da pressa, né? Final de ano, a loja lotada, o vendedor quer vender rápido. Mas cada pessoa tem o seu tempo para comprar. Sim. Então... Perfeito. Você chega lá e você não tá com pressa. Você quer saber todos os detalhes do produto. Vai perguntar 20 vezes. Tem gente que é detalhista. O vendedor tem que estar disposto a responder 20 vezes sua pergunta com educação e com calma. Uhum. Não importa se tem 10 pessoas esperando para ser atendida. Aquele cliente é o mais importante naquele momento. Não existe cliente ruim. Cliente ruim é o que não é seu cliente. É. Então, tem que atender e atender bem. Então, a loja lotada, aí o vendedor às vezes quer na pressa porque a loja está lotada, senão não vou fazer minha comissão, minha meta. Esquece a meta. Meta é consequência. É melhor você vender 10 vezes para uma pessoa do que você vender uma vez e não vender mais. E tê-la de volta, né? Com certeza, sempre. Exatamente, porque eu vejo nessa coisa da pressa, é claro, porque eu acho muita diferença entre pressa e agilidade, né? Uhum. Existem muitas... Pressa é um movimento desordenado, agilidade é um movimento ágil, eficaz e ordenado, né? Que você tem aí um ritmo para a coisa. É o que ela falou do estoque, por exatamente, exemplo. Exatamente, sinaliza o estoque para poder ter essa desenvoltura e agilidade. Agora... Também tem um outro ponto, que é a coisa do cliente entrar e a gente olhar para a roupa dele e julgar. Ah, isso, né? Isso é e clássico. Julgar. E julgar, esse vai comprar, esse não vai comprar. Isso pode ser um verdadeiro enigma. É verdade. Muita calma nessa hora, não é isso, gente? Com certeza. Porque se há preconceito, se você já vai julgando pela aparência, você pode se dar muito mal. Você nunca julga um cliente. Você não tem que julgar o cliente. Ele entrou na loja, é um cliente da loja. Então, se ele é alto, baixo, bonito, feio, se está mal vestido, bem vestido. Eu dou exemplo de... Eu tenho um amigo que é pedreiro. Ele saiu de uma obra, não deu tempo, foi numa loja comprar um terno para o casamento e foi atendido muito mal, porque... Tá sujo de cal e tal. Uhum. E aí, um cara inteligente, com cultura. E ele falou, pô, pelo amor de Deus, vocês não vão me atender bem porque eu tô vestido dessa forma? Então... Caramba. E ele gasta horrores com roupa. Uhum. Então você não tem que julgar. Eu uma vez, quando eu fazia faculdade, eu fazia faculdade com um rapaz que teve uma vez que ele entrou na sala de aula e ele entrou assim com... um jeans todo meio largado e um blusão e pôs um bloco em cima da mesa e sentou, plaft, todo espatifado. E aí ficou aquele clima na sala, né? Porque ele tava com aquele cheiro assim, meio de suor, aquele negócio. Aí ficou meio que o pessoal ficou meio deixando ali pra lá. E aí virava e mexia, ele vinha assim, né? Vinha assim, vinha com bota, vinha... E... lá pelas tantas, a gente foi fazer um trabalho, ele se reuniu com a gente, mas ele era meio tosco, meio assim. E um rapaz disse, quando ele não estava, um rapaz disse, eu vim aqui para pegar as anotações, apareceu um rapaz lá para pegar as anotações para o senhor fulano e tal, não sei o quê. Simplesmente ele era dono de um dos maiores
fazendas e frigoríficos e blá, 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 e blá, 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 tava ali. Entendeu? E o cara, o secretário veio para anotar o trabalho que ele vinha fazendo. Então, quer dizer, você julga pela roupa, você está julgando muito mal. Né? É. Pode você cair numa grande enrascada. Tem um pessoal que faz o próprio dono da empresa vai disfarçado. A gente chama de cliente espião, né? Então você manda alguém disfarçado para ver como é que vai ser atendido. Então você nunca sabe quem é o cliente que entrou na porta. De repente é o seu patrão, de repente é o seu gerente, ou é a irmã do gerente, é alguém que está avaliando o seu atendimento. Então... É, a classe que mais cresce é assim, né? E assim por diante. Então assim, hoje não tem mais essa. Todo mundo está tendo a mesma oportunidade, todo mundo tem cartão de crédito, né? Parcelamento hoje... Né? Tá vindo grande nas lojas, então eu acredito que julgar pela aparência realmente é um erro. Quem fizer isso... É lamentável. É lamentável. É lamentável porque você perde em todos os sentidos. Tem seus preconceitos fora da loja. Todo preconceito, né? Preconceito fora. Agora, é o seguinte, a gente vai continuar aqui com essas orientações sobre o trabalho temporário, sobre essa oportunidade que você não pode perder e vivenciar. Agora também, nosso quadro, a gente dá uma pausa nessa conversinha para acompanhar o nosso quadro Soluções Profissionais. Se você tiver dúvidas sobre sua carreira, gestão, negócios, mande para a gente um e-mail soluçõesprofissionais@boasnovas.tv. Acompanhe. Olá, meu nome é Adam Zauni e estamos nos Soluções Profissionais aqui no Espaço Feminino. Recebemos o seu e-mail com a sua dúvida, com a sua pergunta, com a sua questão profissional. Temos aqui uma dúvida bem interessante. Estou procurando emprego, mas sou muito insegura e tímida. Como devo me comportar numa entrevista de emprego? O fator da timidez, ele é importantíssimo, porque isso faz com que você busque informação, que você busque estar melhor preparado, qualificado. Como você melhora essa sua apresentação? Mesmo numa entrevista, ou num diálogo, numa conversa com os colegas, numa conversa com o chefe, durante uma reunião. Primeiro, você tem que ter todas as informações necessárias sobre aquele tema. Segundo, crie um roteiro, crie um tema, crie uma proposta, um conteúdo para você poder se comunicar, se relacionar tanto com o seu chefe quanto os seus colegas. E numa entrevista de emprego, como você se porta? Treinar em casa, diante do espelho, diante dos amigos, dos vizinhos, dos parentes, dos conhecidos. Treinar toda essa questão do desafio de você olhar para o outro e não se sentir incomodada com o que você fala, como você se movimenta, qual tipo de abordagem você vai levar para a proposta. À medida que você começa a exercitar, garanto a você que a sua autoconfiança vai aumentar. Sucesso! Pois é, a gente está aí com esse quadro muito legal. Você pode mandar sua questão, sua dúvida sobre negócios, empreendimentos, a sua carreira, profissão, soluçõesprofissionais@boasnovas.tv. Nós respondemos no programa de quinta-feira, Vida Profissional, ok? Vamos para o intervalo agora. A gente volta já já para o Espaço Feminino. Você está assistindo Espaço Feminino. Reveja este e outros programas em boasnovas.tv. O limão é rico em vitamina C, cálcio, ferro, minerais e um ótimo adstringente. Para fazer uma esfoliação no corpo e eliminar as células mortas da pele, utilize 3 colheres de sopa de açúcar mascavo, 1 colher de aveia em flocos, suco de meio limão e 1 colher de sopa de mel. Misture todos os ingredientes em uma tigela. Se ficar muito consistente, adicione mais limão. Tome uma ducha rápida de água morna e depois espalhe a mistura esfoliante pelo corpo, fazendo movimentos circulares e contínuos, de baixo para cima, em todo o corpo. Enxague e passe um hidratante. Faça essa esfoliação uma vez por mês. Santos têm um passado, pecadores têm um futuro. Greg Gorskel. O que você faz com um real? Um suco. Bombons, uma bala.
Não dá para comprar nada, minha querida. Com um real por dia, o evangelho pode ser pregado dentro dos presídios. Muito preso que eu chego lá. Ah, você aí da grande assim, já conheço. Como você conhece? Curado a televisão. Torne-se um semeador da Boas Novas e vamos juntos cobrir o Brasil. Amanhã, abrindo a Bíblia. Às 10 horas. Voltando com o Espaço Feminino, olha o seguinte, você pode ainda tá aí com a gente, porque vamos continuar com o assunto trabalho temporário e tem muita coisa para você tá aí trocando, pensando com a gente sobre essa grande oportunidade, ok? Agora é o seguinte, Brunélia Brum hoje trouxe um presente para mim, que está contrariando alguns personagens do dia de hoje. Mas o que, que a gente pode fazer? É assim, sabe, o meu amigo Ricardo Veríssimo ficou contra. Mas a minha amiga Luciana... Para trazer esse presente? O último programa que eu ouvi você comentando. O que, que você acha? Falando com o Bruno, o que, que você acha de eu vir fazer um programa com aquela camisa? Eu... Já sei. Amiga de casa, atenção para o que Brunélia Brum trouxe para mim. Uhul! Muito bom! Mandou muito bem! Olha, com cartãozinho e tudo de Brunélia. Luciana! Luciana, me responda, Luciana. Não tão charme? Ah, Luciana, tá arrasou. Arrasou! Vai ficar lindo no meu carro. Agora eu vou perguntar do Ricardo. Ricardo, olha só a situação. A situação do não, nosso... Não, mas admite, tá bonito. Olha só, admite, Ricardo, admite. Tá lindo. Olha a situação. Duas cores horríveis. Olha só, Vasco também tem vermelho e preto, não vem que não tem. É uma marquinha, né? Mas tem, não adianta. A discussão, a discussão. Mas tá tudo de bom, olha isso. Tá vendo só? Agora, gente, que perfume. Celoso! Cheiro de urubu. Muito celoso. Tô ouvindo isso? Tô ouvindo? Daniele Azevedo. Sim? É, coloca um asterístico no nome desse convidado. Olha lá, ele tá chorando, ó. Ele tá chorando. Coloca um asterístico no nome desse convidado. Agora, Daniele! Ih, caraca, ferrou. Obrigado, Dani, obrigado pelo apoio. Amiga de casa, você tá vendo a situação que eu passo nesse programa? Olha só, assistente de direção é dessa... Eu, como vendedora artesã, eu sou qualquer time. Ah, é? Claro, eu tenho que vender o meu. Também não dá. Eu tenho que ganhar o meu, é. Assim não, você tem que tomar... Tem uma outra decisão, né? Não, eu sou neutra. Neutra. Tá bom, tá certo. Bom, vamos falar o seguinte, para você que tá com a gente hoje, aniversário, é festa, é o seu dia, felicidade. Nós estamos dando ênfase naquela caminhada sobre a vida de Deus. Nele nós temos vida, por isso os textos bíblicos estão baseados nessa verdade, para você ficar aí com ela no teu coração. Por isso, a gente repete esse texto no seu aniversário, para o seu aniversário. Está no vídeo as palavras que Pedro disse, que você também pode dizer: Senhor, para onde eu vou? Só tu tens as palavras de vida eterna, e é nelas que a gente vai ficar. João capítulo 6, versículo 68. Felicidade. Amiguinha! Vamos lá? Vamos brincar? Super artesã, maravilhosa, perfeita. Amiga! Não, você sabe, eu não estou jogando confete em você, eu estou... Como a Bíblia diz, honra quem tem honra. Você é e ponto final. Brunélia Brum com a gente, artesã. Deixa o teu contato pro pessoal de casa. 21-9560-6153 e 21-3331-0315. Nós temos agradecimentos, né? Isso. Quero aproveitar para mandar um beijo de feliz aniversário para a Monique, minha psicóloga maravilhosa. E um beijo para as minhas alunas, pro pessoal da Brincarte. Condor, Corfix, Fox, Flor Braz e Zomil. Um beijo para todo mundo.
E nessa época você está tendo uma atividade sazonal, né? Que é Natal. Então, você trouxe pra gente essa caneta ideia. Tem 60 para entregar. Tem 60 delas para entregar? 60 delas para entregar. Aqui, super take do Max hoje, com a caneta. Olha a ideia para você. Olha a ideia. Super bem acabada. E uma lembrancinha de Natal que pode ter na loja, né? Pode fazer para o pessoal do trabalho, da escola, igreja. Boa ideia. Mente de Cristo é assim, né? Só pensa coisa boa. Mas é fácil fazer? É fácil. Ela é fácil e é muito rápida. Então vamos lá. Vamos à obra. O que a gente vai usar vai ser uma caneta, fita dourada, cordão dourado, cola quente, massa de biscuit nas cores vermelho, vivo e verde musgo e um molde de silicone e cola quente. Então vamos lá. Primeiro vai começar logo com o... Já com o moldezinho, com o apliquezinho, que é o azevinho, que parece uma cerejinha, mas o nome é azevinho. Ah, é? É. Aí fica assim, ó. Max, olha aqui, enquanto a Brunella tá ali trabalhando a massa, dá uma olhadinha aqui, ó, pra você ver o azevinho. Olha, tão bem. Começa primeiro com a massa vermelha e depois a gente vai pra verde. Sabendo que quando a massa seca, ela escurece 3 vezes mais, tá? Ah, é. Então, esse verde tá meio aberto, mas ele vai ficar fechadinho. Ele vai escurecer. Tá vendo só? E aí, o ideal é assim, se for fazer grande quantidade, Brunella, tem que ter mais que um molde desse, né? Não. Não? Porque seca, já tira logo e já bota. Já tira logo. Tá, aquela coisa que tem que esperar secar. Dá vitória pra essa apresentadora, gente. Não, você tá fazendo óbvio, confusão. Eu tô fazendo com chocolate. Eu tô fazendo. Homem, não tem nada a ver, né? Chocolate com isso. Não tem nada a ver, né, Márcia? Aí. Pronto, foi. Aí já deixa pra secar, não é isso? Isso. Quanto tempo fica pra secar, Bruna? Pode deixar secar de 3 a 4 horas. Se você quiser fazer tudo num dia, bota em cima de um paninho e no dia seguinte usar. É a melhor coisa que tem. E na realidade, assim, pra fazer bem feito, tem que usar uma massa de biscuit boa, né? É, de boa qualidade. Isso. Porque o que acontece? A Brunella é tão assim, ela já conhece massa, que não adianta enganar ela, quer vender gato por lebre. Não ela... adianta. Aconteceu isso semana passada, uma aluna. Ah, que minha massa. Eu falei, essa massa não é a massa que eu uso, não. Não é assim. Não é, não. O cheiro dela... Ela é, não é mesmo não, eu esqueci. Não adianta. Quando você já trabalha um tempo, você se maneja, né? Essa prática eu conheço pelo cheiro, pelo ar, pela textura da massa. Aqui, ó, cola quente. Então é melhor a gente garantir no que vai te dar uma qualidade legal do que de repente economizar 50 centavos, que é R$1 no máximo, para uma coisa que não vai te dar um efeito legal. É o barato que sai caro, né? É o barato que sai caro, esse é o problema. Tá vendo como é rápido, Márcia? Não, impressionantemente rápido, não tem dificuldade alguma. Acredito eu que até eu mesma consigo fazer. Consegue. Então... Se eu consigo, você também. Vamos fazer o lacinho. Já posso botar a tampa, porque a cola quente, ela já seca rápido. Vamos fazer o laço aqui. E é legal, porque é o seguinte, hoje a gente tem essa coisa muito mecânica, confeccionada de uma forma muito... nesse processo desse formato aí muito industrializado, né, muito que fica uma coisa sem essa coisa desse manual, né, desse contato manual, dessa. E aí você tem um presentinho, uma lembrancinha que é alguma coisa que você mesmo criou, fez. É carinho, isso, né? Isso é muito delícia, né? Ó, fiz o lacinho, já colei. A cola quente é um achado, né? Quem inventou a cola quente
Eu só não gosto de quem inventou a cola quente na hora que eu queimo a mão. Nossa. Aí tem horas que essa pessoa está no céu, tem horas que ela está no inferno. Com certeza. É, olha, brincadeira. Ó, depois que você esperou, quanto tempo você falou? 2 horas? É, 3 horas. 3 horas. Olha isso, ficou pode pronto. Pode fazer até na hora, Márcia, mas e pode deixar secar assim? Deixar secar própria? Assim. Pronto, tá pronta a caneta. Bom, se a gente fosse cronometrar o tempo que você fez... Nem 5 minutos. Não foi. Rapidão. Muito rápido. Já tá pronto. Tá vendo só? Dá pra fazer assim. Ah, a quantidade de massa, pra por exemplo... no molde. É. Por o exemplo, macete é, sempre que você for trabalhar, nunca encher demais. Achar que, ah, tem que colocar muita massa. Você segue primeiro. Eu comecei no vermelho. Eu coloco o vermelho e tampando, aperto, mas eu não coloco o vermelho para estufar isso aqui. É porque você colocou uma em cima da outra, né? Que aqui eu vou te mostrar o que acontece se a gente botar massa demais. Que até eu tenho umas alunas, sabe? Minha filha, minha mãe, sobrinha. Aqui acha... você colocou massa demais. Botei massa demais. Olha o que vai acontecer. A princípio você vai achar, ah, vai dar tudo certinho. Mas não fica bonito, não. Vai ficar esquisito, né? Vai ficar sem forma. Não, vai ficar com forma, mas vai espalhar a cor. Ó. Porque o momento que você coloca, já dá pra tirar e ver. Olha ah, aqui. É. Ficou, e é. Borrou. Porra. É. Então, não levanta é uma assim boa. Pro Max mostrar. Aí, ó. Borrou aqui do lado. Aqui do lado. Olha a diferença entre um e outro. Ah, esse primeiro ficou muito melhor. Exatamente. Pois é. Brunélia Brum com a gente hoje. E no espaço de quinta-feira a gente também tem o quadro Profissão Mulher, que é sempre a ideia, né? Amamos o que fazemos? Tudo dá certo. Olha isso. Sou Valéria Montalvão, tenho 48 anos, sou casada, tenho 2 filhas e sou professora de natação. Eu chego na escola, pego minha chamada, troco de roupa para poder entrar na piscina. Eu dou exercício de acordo com a faixa etária e assim que acabar a aula, eles vão e eu continuo com outras turmas. A gente tem várias turmas e que eu trabalho até a noite. Então eu tenho várias turmas e o trabalho é exatamente igual, só muda de acordo com a faixa etária. Os pontos positivos da minha profissão são você vê que uma criança chega a atingir o objetivo que você tem dentro da sua aula, quando você vê que uma criança realmente chega aqui para gente que não sabe fazer nada, é completamente, que a gente diz, né, que é cruazinha, que ela não consegue absolutamente nada, e você vê a progressão dela dentro d'água. Isso são os dos maiores reconhecimentos para a gente como professora de natação. Os pontos negativos da minha profissão são a falta de reconhecimento dos pais. Quando a gente consegue fazer um bom trabalho, eles não reconhecem o nosso trabalho. Isso é um ponto negativo. Eu amo o que faço, porque eu gosto muito de trabalhar com criança. Para mim é uma gratidão muito grande esse trabalho, de estar vendo que a progressão deles dentro d'água, de que você vê que eu tenho crianças aqui que começaram comigo como bebê, hoje em dia já estão adultos. Então isso para mim é um reconhecimento muito grande. E eu amo demais o que eu faço, porque eu gosto demais de trabalhar com criança. Beleza, obrigada aí. Valéria, um beijo. Valéria é professora de natação que ajudou a gente no quadro Profissão Mulher. Brunélia, então a gente tem aí a possibilidade, a quantidade de massa para fazer, no caso, 100 canetinhas dessa? Olha só, para fazer 20, foi 20, né? Foi feita ontem. Foi um pacotinho de cada massa e ainda sobrou. Olha, então... Rende bastante. Rende bastante. Bacana mesmo. Olha, agora você acompanha cada item do material utilizado para essa lembrancinha de Natal. Veja aí. Pode mandar, Brunélia. Uma caneta, fita dourada, cordão dourado, cola quente, massa de biscuit vermelho vivo e verde musgo e molde de silicone.
Legal. A ideia aqui, ninguém tem a pretensão de repente, ah, agora você aprendeu, poxa, tá tudo bem. Não, a ideia é, se você tem alguma dúvida, se você quer saber mais, até na própria técnica do biscuit, a Brunélia também pode ajudar, né, dar aula. Isso. E aí, você pode entrar em contato, tá aí o número, é 95606153 e 33310315. Olha só, as peças dessa artesã, gente, tudo de bom, né? Olha, Brunélia, essa boneca tá um show, Brunélia, que lindo! Agora você vê a roupinha dela, olha que fashion essa boneca. As cores utilizadas, a harmonia para essas cores. Olha como é que ela ficou linda. Ah, tem que ser assim. Tem que caprichar. Tem. Você, olha esse papel, olha o calendário. Muito bonita. Brunélia, muito obrigada, querida. Por obrigada você a você. Nos honrar com a sua presença aqui no nosso espaço, mas não sai daí não. Hein? A gente continua contigo. Vamos para o intervalo e a gente volta daqui a pouquinho. Você está assistindo Espaço Feminino. Reveja este e outros programas em boasnovas.tv. Olá, eu quero fazer um convite especial para você. Você que é do Rio de Janeiro, nesse ano, celebre o Dia da Bíblia. Celebre o Dia da Bíblia no segundo domingo de dezembro, dia 9 de dezembro. O Brasil inteiro vai estar comemorando essa data. O tema do Dia da Bíblia esse ano é a Bíblia e o jovem. Queremos convocar a juventude brasileira para que ela também se dedique à leitura do livro sagrado, esse livro tão importante para a vida de todos nós. Se você precisar algum material auxiliar para esse dia, entre no site especialmente preparado para essa ocasião, www.diadabiblia.org.br. Todos juntos nesse grande evento. Conheça a história e saiba como tudo começou visitando o Museu Histórico Nacional da Assembleia de Deus. Peças, fotografias, documentos e outros objetos que registram com emoção a fé e a gigante obra iniciada em Belém do Pará. Forme a sua caravana, ligue e agende a sua visita. 9166-8360. Museu Histórico Nacional da Assembleia de Deus. Rua João Diogo, 221, Cidade Velha. 30% dos cristãos são espectadores regulares de rádio e TV cristã. Hoje você assiste Antenados na Geral. Às 16h30. Olha, é isso. Voltando no intervalo, mas já... a Brunélia, ela trabalha também com patchwork, né? Isso. E o meu presente é patchwork. Ai, estão mostrando muito, eu sei, tá? Aqueles que podem. Viu, Ricardo? Aqueles que podem. Amiga, muito legal mesmo. Obrigada mesmo por você estar aqui com a gente. Continua aí, que eu volto já contigo aí, tá bom? Tá, joia. Gente, olha só. Hoje o bate-papo com o Ricardo Veríssimo, empreendedor, e Luciana Lingruber, gerente comercial. Vou dar uma sentadinha, porque a ideia é que a gente possa continuar a pensar sobre o quanto que o trabalho temporário pode ser uma grande oportunidade. Você se descobriu, né? É. Agora, essa descoberta, ela não foi só o suficiente para você. Não. Você precisou de estar se aperfeiçoando, como o Ricardo colocou, treinamento, especialização, enfim, não é isso? É, eu fiz moda também, na verdade. Eu sempre gostei desse mundo, assim, da moda, roupa, sapato. Eu sempre trabalhei com roupa, eu estou trabalhando com sapato agora, tem 2 anos, vai fazer. Mas sempre adorei, então foi, acho que até foi fácil entrar, né, nisso, porque é uma coisa que eu realmente gosto. E a gente, você estava falando, a gente tem que amar o que a gente faz. E sempre faço cursos, ano que vem vou começar uma outra faculdade de administração, para poder estar sempre melhorando, porque isso. Tem que...
Tem que aperfeiçoar. Esse é o caminho, né, Ricardo? Pode até entrar pela porta da oportunidade do trabalho temporário, mas tem que caminhar. Não tem jeito. Tem que treinar, tem que estudar. Não tem como você melhorar se não estudar. Não é, estudar não é só fazer uma faculdade, não é só fazer um treinamento. Às vezes ler um bom livro. Sim. Da área de vendas. A gente tem livros maravilhosos aí. Então, acho que não tem como fugir de estudar. Assim, não tem trabalho, não tem sucesso sem trabalho. Tem que trabalhar. Mas é um amigo meu que diz que trabalho dá trabalho. E esse é o ponto. Trabalho dá trabalho, não tem jeito. Dá mesmo. Agora você curte uma agenda profissional. A Cobra Tecnologia S.A., empresa do Banco do Brasil, abriu concurso público para 11 vagas imediatas e 4.796 vagas para cadastro de reservas em cargos de nível médio e superior, para técnico administrativo, técnico de operações, analista administrativo e analista de operações. As inscrições devem ser feitas até o dia 11 de dezembro pelo site www.espppconcursos.com.br. O Departamento Nacional de Infraestrutura de Transporte prorrogou as inscrições do concurso público para 1.200 vagas em cargos de nível médio e superior. As inscrições devem ser feitas até o dia 7 de dezembro pelo site www.esaf.fazenda.gov.br. Voltando então da agenda, ficou de olho? Agora, Luciana Lengruber, gerente comercial, vocês, na loja que você trabalha, no ramo que você trabalha, vocês estão recebendo currículos? Estamos. Manda aí pro pessoal de casa. rh.currículos@sonhodospés.com.br. E a gente, como é uma empresa grande, a gente está sempre recebendo. Então, quem tiver afim de trabalhar, pode mandar que a gente ainda está contratando. Então, repete. rh.currículos, sem acento, @sonhodospés.com.br. Maravilha. Manda um beijo grande para a Valéria. Mãe. Você nos ajudou muito. Imagina. Hoje aqui. E olha, nem parece que estava nervosa, né? Não, tranquilo. Olha, ainda mais assim, uma flamenguista linda desse jeito. Meu obrigada. Deus! Olha, vai vir sempre no programa, principalmente por isso. Quase, é brincadeira. Quase perfeito. Ah, meu Deus. Falta Ricardo disso. Veríssimo, deixa o contato para o pessoal de casa. Contato ricardoveríssimo.com.br. Aproveitando que a gente falou muito de vendas aqui, do treinamento e palestra de vendas, de empreendedorismo. Quem quiser me procura. Consultoria também. E é isso. Mas, de novo, porque a gente se perdeu aí no contato, o e-mail... www.ricardoveríssimo.com.br, meu site, tem tudo lá sobre esta pessoa. E o e-mail é ricardo@ricardoveríssimo.com.br. Só o problema, né? É vascaíno. Mas... ninguém é perfeito, mas, né? Mas, tudo bem. Tudo bem. Brincando, mas é um grande profissional. Querida, muito obrigada. Obrigada, imagina, Ricardo. Obrigada, Brunelha, você. Muito obrigada. Obrigada a você de casa por nos ajudar hoje, estando pertinho da gente, no Espaço Feminino. Um grande beijo. Continue na programação da Boas Novas. E, ó, nada de desperdiçar nenhuma oportunidade, né? Um grande beijo. Paz.